E aí galera, beleza? Fazer o bike check da minha bike. 4 é um Viking Xista 25 preto fosco com amarelo neon. Suspensão é uma Spiner 320mm, cor cinza, canela cromada. Aqui é o ajuste de preload, ajuste da mola. Tanto o cubo traseiro como o dianteiro é da GTA. Disco Absolute 160mm, blocagem não tem marca, tá arriscado. Suspensão tá meio arriscado também, né, mano? Danada. Pinça de freio mecânica, não sei a marca, só acho que é Wimp isso aí, como tá dizendo. Folha do aro VMAX, raiação inox. Pneu dianteiro e traseiro Chevron 2.35. Punho da Haiwan. Os passador e freio integrado Yamada, 3 aqui, 3 dianteiro e 9 traseiro. Guidão KSW 720mm. Mesa GIS-BR. Caixa de direção Neco, espaçador Neco. Banco WG. Canota não tem marca, braçadeira também não tem marca. Pedal GTA, ele é bem fino, deixa eu mostrar aqui. Ele é bem fino e segura muito bem o pé, eu recomendo vocês. Pé de vela LTX. Aqui também é pinça de freio, essa marca aí, acho que é Wimp. Mecânica, disco Absolute 160 e blocagem não tem marca também. Vou virar a bike e já volto. Beleza galera, já virei a bike, agora aqui atrás. Câmbio é um Shimano Turn TZ500. Cassete Saiwa, corrente da Shimano, não sei dizer qual que é o modelo. Proteção feita com câmara de pneu. E aqui as 3 coroas e o passador frente turning da Shimano. Então galera, esse é o vídeo, espero ter falado tudo. Valeu, deixa o like, fortalece o canal e é nóis, falou!